Go for Gold. A indústria brasileira de games vem crescendo muito nos últimos anos, como podemos perceber pelo aumento de títulos nacionais na Steam. Muitos deles são desenvolvidos por empresas indies, formadas por poucas pessoas, mas o que falta em recurso e dinheiro sobra em criatividade, resultando em experiências inovadoras e divertidas. Selecionamos aqui alguns desses jogos que merecem a sua atenção na plataforma Steam. Chega mais e confere com a gente! Griffon Knight. Com saudades dos clássicos games de navinha 2D? Então Griffon Knight pode saciar a sua vontade, trazendo Sir Oliver e Aquila, um cavaleiro condecorado, e seu leal Grifo, que são obrigados a se aventurar em um mundo medieval cheio de perigos. Odalus. Com fortes inspirações em clássicos como Castlevania, Ghosts and Goblins e Demon's Crest, este título traz de volta toda a experiência e emoção dos jogos de plataforma 2D em seus gloriosos visuais 8-bits. Chroma Squad. Viva as emoções de um esquadrão de super-heróis neste game, que é, acima de tudo, uma belíssima homenagem ao seriado Super Sentai, em especial aos Power Rangers. Contrate atores, monte um estúdio, crie equipamentos e até mechas e grave seu programa com heróis coloridos. Peer Solar. RPG inédito lançado há alguns anos para o Mega Drive, recebendo uma versão melhorada na Steam, e que tem como grande inspiração o clássico Lunar Silver Star Story, indicado para quem gosta dos bons e velhos JRPGs da época dos 16-bits. Phoenix Force. Phoenix Force é um shoot'em up inspirado nos clássicos de tela vertical, em que o jogador assume o comando de um grupo de fênix que devem matar apenas grandes e poderosos chefões mitológicos em 100 fases. Holodrive. Em desenvolvimento desde 2013, Holodrive chega na Steam no dia 24 de março, trazendo muita ação insana e competitiva 2D, com vários tipos de arenas e arsenais para destruir seus inimigos. Automobilista. Sucessor do conceituado Stock Car Extreme, Automobilista é um simulador de corridas com grande enfoque nas categorias brasileiras, como a Stock Car V8, Copa Petrobras de Marcas, Fórmula 3 Brasil e Mitsubishi Lancer Cup, incluindo carros e circuitos da temporada 2015. O jogo atualmente está com acesso antecipado disponível na Steam. Red Risk. Game cooperativo para até 3 jogadores, em que se deve sobreviver a ondas hardcore de inimigos como zumbis e outras criaturas, com uma mecânica muito similar ao jogo Dead Nation, altamente viciante. Pesadelo Regressão. Pesadelo Regressão é a continuação do jogo Pesadelo O Início, do gênero Survival Horror, que coloca o jogador na pele de um jovem que terá que passar por lugares sombrios e sinistros que foram recriados e deturpados pela sua própria mente. Ubermosh. Ubermosh é um jogo estilo arcade, com excelente jogabilidade e ação frenética, que desafia o jogador a sobreviver por 90 segundos. Destaque para a ótima trilha sonora.